A Polícia Civil de Rio Preto deflagrou hoje a Operação Ressarcire. Foram cumpridos 28 mandados contra alvos de uma organização criminosa de estelionatários. Melissa Alcântara, ao vivo, tem as informações para a gente. O que você conseguiu apurar sobre esse caso, Mel? Bom dia. Oi, Casagrande, bom dia para você, para todos que estão nos assistindo. Olha, foram presas aí 12 pessoas e apreendidos celulares, munições, armas, dinheiro, veículos, anotações, entre outras coisas. Essa operação foi realizada em vários estados brasileiros e também aqui no interior paulista. A gente está no primeiro distrito policial e vai conversar com o delegado que esteve à frente desse trabalho aqui no interior, doutor Renato Camacho. Doutor, que operação é essa? O que ela visava? E envolvia, como eu acabei de dizer, também policiais civis de outros estados, não é isso? Bom dia. Bom dia. Sim, é uma investigação que foi levada a cabo pela Polícia Civil daqui de São José do Rio Preto, pelo primeiro distrito, né, de Rio Preto, em conjunto com a Polícia Civil de Cuiabá, que visava a investigação de crimes de estelionato, em especial aqueles crimes praticados na modalidade da OLX. Então foram expedidos esses mandados e eles foram dados cumprimento nessa data. As investigações, o senhor estava me contando, começaram 2 anos atrás, porque realmente o volume aí de boletins de ocorrência nessa modalidade estava chamando a atenção. Explica direitinho como é que funcionava, como é que os criminosos agiam. Sim, essa investigação já se arrasta aí por mais de 2 anos, né, em virtude da quantidade gigantesca de boletins que eram registrados pela prática do crime de estelionato. E verificou-se que parte dessas pessoas, elas residiam em Cuiabá. E nós entramos em contato com a delegacia de Cuiabá, o grupo de combate ao crime organizado, e nós vimos que tinham essas pessoas em comum. Então foi instalado um inquérito também, aqui no primeiro DP, e constatou-se que era uma organização criminosa, com mais de 150 integrantes, e foi então solicitado um mandado de prisão de parte dessas pessoas. E os criminosos, para enganar as vítimas, o que eles faziam? Eles entravam nesse aplicativo de compra e venda, normalmente, no caso, veículos, duplicavam essa oferta. E como é que funcionava essa negociação? Uma pessoa fazia um anúncio no site da OLX ou em outro site de anúncio, né? E o estelionatário, ele vai e replica esse anúncio, ele copia os dados e faz um outro anúncio, só que com um preço bem mais abaixo. Uma terceira pessoa via esse anúncio e se interessava, entrava em contato e o estelionatário indicava uma conta onde deveria ser depositada, falando que ele estava vendendo o carro mais baixo, porque ele precisava do dinheiro, mas falava que o carro estava com uma outra pessoa. Então ele instruía essa vítima: ó, mas não fala de valor com ela, não. Nisso, ele entrava em contato com a pessoa que fez o anúncio e falou que estava interessado no carro. Dizia que estava interessado, mas que quem ia verificar o carro era uma outra pessoa, né? Quando chegavam os dois, as duas vítimas, eles não se conversavam sobre valores, porque eles tinham sido instruídos pelo estelionatário. Uma vítima depositava naquela conta que ele havia indicado, enquanto que ele fazia um depósito falso na primeira pessoa que havia feito o anúncio. Quando chegava no final do dia, os dois concluíam que tinham caído num golpe. Quer dizer, quando tiver uma situação muito vantajosa, já fica aqui uma orientação para as pessoas desconfiarem. Um dos motivos pelo qual eles conseguem praticar esse crime é o descuido da vítima, né? Então, toma cuidado. Olhou um anúncio, o preço está muito abaixo, algum problema tem, né? Então vai, verifica a documentação, o carro está no nome de quem, o bem está no nome de quem, é aquela pessoa que está conversando com ela, ó, vai na sua conta mesmo. Se tiver qualquer outra coisa que seja fora disso, é melhor não fazer o negócio. Tá certo, doutor. Obrigada, viu, pelas suas explicações. Fica aí a orientação para as pessoas, não é, Casagrande? Quando o santo é bom demais, a esmola é boa demais. Até esqueci o ditado aqui, até me confundi aqui. Tem que desconfiar. Exato. Quando a esmola é muito grande, até o santo desconfia. Só para poder te ajudar nessa história, a gente está se divertindo aqui só para poder fazer uma brincadeira, esse trocadilho, pessoal. Mas é algo que realmente tem sido muito, mas muito frequente aqui na região.
Alemão. A gente recebe ligações e mensagens no WhatsApp constantemente de pessoas que quase foram vítimas de casos como esse. Inclusive, pessoas que eu conheço já tiveram um enredo muito semelhante e por pouco não caíram, porque estavam ligados. Por isso que a Mel trouxe a informação, o doutor trouxe a explicação bem detalhada para que você em casa realmente fique atento, para que realmente não, o olho não cresça, né? Porque tem muita gente que cai, Mel, porque o olho cresce, fica empolgado, nossa, vou fazer um negoção muito positivo, quando na verdade vai acabar perdendo dinheiro. Obrigado, viu, Mel, pelas informações.